Opa. E aí, pessoal, no vídeo de hoje eu trago para vocês um top 5 maneiras de como você ganhar dinheiro grátis na Blaze sem precisar depositar. Então esse vídeo aqui vai ser dividido em 5 partes principais e já vamos logo sem enrolação para a primeira dica. Bom, a primeira dica é bem fácil, bem simples. É só você se inscrever no canal e deixar o like aí no vídeo que você já vai ganhar dinheiro grátis na Blaze. Tô brincando, pessoal. Mas a primeira dica mesmo é você pegar os códigos promocionais que a Blaze traz para vocês. Lembrando que a gente é um canal que traz códigos promocionais quase todo dia para vocês, lembrando, quase todo dia não, né? Quando a Blaze solta o código promocional, a gente traz para vocês o mais rápido possível e mais rápido que todos os outros canais do YouTube. Então recomendo que você se inscreva no canal aí para não perder nenhum código promocional que ela venha trazer. E essa é a primeira dica de como você pegar dinheiro grátis sem depositar na Blaze. Vamos para a segunda dica. Bom, e a segunda dica é bem fácil também, é bem simples, é só você rodar sua roleta diária todos os dias que você vai ter uma chance de pegar essas rodadas grátis aqui da Blaze. Ou dependendo do seu nível, pegar o dinheiro grátis, dinheiro aqui, que é meio impossível de pegar, mas as rodadas grátis não são tão impossíveis assim. Aí lá você vai conseguir dinheiro grátis fácil, não tão fácil assim, mas dependendo do seu nível você vai pegar uma recompensa legal. E bora para a terceira dica. A terceira dica que a Blaze dá é o dinheiro grátis que ela dá a cada 8 dias que você fica sem depositar. Ou seja, você ficou aqui 8 dias sem depositar, você vai aqui no seu histórico de depósito aqui e vê. Qual foi o meu último dia de depósito? O meu que foi dia 1. Então, se eu depositei dia 1, eu vou receber então dia 9 meu dinheiro grátis, que vai ser de R$170, por aí, R$169 ou R$170. Aí você vem aqui e coleta seu dinheiro grátis. Eu vou deixar um playback aí do último vídeo de dinheiro grátis que eu fiz para vocês, como é que eu resgatei essa recompensa. E bora para a quarta dica. Bom, a quarta dica é a mesma coisa que a terceira, onde você pega dinheiro grátis, mas ao invés de você pegar o dinheiro grátis, além disso, você vai ficar mais 2 dias sem depositar, totalizando um total de 10 dias aí, e você vai pegar aqui uma recompensa de rodadas grátis para você resgatar e você girar, e você poder ganhar dinheiro grátis também nessa recompensa. Bom, na quinta dica, é também uma coisa bem simples, é só você passar de nível na Blaze. Toda vez que você passar de nível para um nível novo, você vai ganhar uma recompensa. Por exemplo aqui, você está no bronze e passa para o nível 25. Passando para o nível 25, você vai ganhar uma recompensa de dinheiro grátis. Mas lembrando que também que você... Vamos lá, você está no nível 2, passou para o nível 3, você ganha um baú lá. Aí você pode abrir esse baú e ele pode vir rodadas grátis, que pode dar dinheiro para você. Então eu estou aqui no nível ouro, se eu ficar apostando aqui e eu subir um nível, eu vou ganhar um baú. E vou poder resgatar uma recompensa lá de rodadas grátis ou dinheiro grátis, dependendo do que a Blaze dá. E assim eu vou ter ganho dinheiro sem precisar depositar dinheiro. É isso. Não esquece de deixar o like no vídeo. Tamo junto. Fui.